Oi pessoal, bom dia. Eu estou passando hoje porque nós estamos num momento muito difícil da saúde mundial e nós, como profissionais da saúde, devemos uma atenção especial aos nossos pacientes, à comunidade. Então, eu estou aqui para falar que eu estou atendendo basicamente as emergências, mas como eu atendo pacientes com muitas alterações bucais, doenças, dores, eu estarei disponível no WhatsApp por todo esse período para que eu possa dar um respaldo para todos os pacientes. Se vocês tiverem alguém ou algum caso que necessitem de um tratamento urgente, favor entrar em contato por este número que eu vou deixar disponível para vocês, para que a gente possa dar continuidade aos atendimentos sem desfavorecer ou sem dar aquele apoio à nossa população. Fiquem atentos, nós somos dentistas, um grupo de risco com altas taxas ou altas possibilidades de contaminação. Devemos manter o nosso trabalho, mas com bastante cuidado, com bastante cautela, com bastante responsabilidade. Eu espero que essa crise passe num curto período de tempo para que a gente possa continuar a trabalhar com todos, sempre pensando na prevenção e saúde bucal. Um grande beijo, um abraço, vamos fazer a nossa parte. Até mais, tchau, tchau, obrigada.